Hello, students! Como vocês estão? Aqui é o Teacher Leandro e sejam bem-vindos a mais uma aula de língua inglesa. Welcome! Hoje a nossa aula ela vai ser bem legal e o nosso conteúdo vai ser Movie Genres, que vai ser os gêneros de filmes, tá bom? Todo mundo gosta de ir ao cinema. Então eu começo a nossa aula hoje perguntando: What's your favorite genre of movie? Qual o seu gênero de filme ou tipo de filme favorito? Responde aí, tá bom? Bora lá! Então, nós temos aqui como principais, certo? Gêneros de filmes, aventura, comédia ou terror. São os mais populares. Mas nós vamos ver cada um deles agora. Agora com o exemplo, ok? Let's go! Então nós temos aqui, primeiramente, o action, que seria os filmes de ação, que são os mais populares, não é isso? Hoje nós temos vários filmes que saíram das HQs e estão nas telas e são aí filmes de ação e aventura, beleza? Então, qual o exemplo que eu coloquei aqui? Devon loves action movies, ou seja, Devon, ele adora filmes de ação, tranquilo? Beleza, o próximo vai ser Adventure, ou seja, os filmes de aventura, que na minha época, o popular eram os filmes de Indiana Jones, mas vocês hoje já têm outros filmes de aventura que vocês estão seguindo e assistindo por aí, tá bom? Então nós temos aqui, ó, National Treasure is my favorite adventure film, ou seja, A Lenda do Tesouro Perdido é o meu filme de aventura favorito. O meu gênero favorito de filme, certo? É o horror, filmes de terror. Então, vamos para o exemplo. We always watch horror movies when it's raining. Nós sempre assistimos filmes de terror quando está chovendo. Beleza? Animation, que são os filmes de animação. Então, o que é que nós temos aqui? Have you seen Pixar's new animation? Você assistiu a nova animação da Pixar? Beleza? Então vamos para o próximo. Nós temos agora os classic movies, que são os filmes clássicos, tá bom? Geralmente aqueles que passam na sessão da tarde. Então, my granny, que é minha avó, né, minha vovó, is crazy about classic movies. A minha avó, ela é louca por filmes clássicos. Comedy, que também eu gosto bastante, que são os filmes de comédia. Então eu tenho aqui Reese Witherspoon was an amazing in all her comedy film in the 2000s. Ou seja, Reese Witherspoon estava incrível em todos os seus filmes de comédia nos anos 2000. Drama. Drama são aqueles filmes que geralmente vão apelar para que você chore, né? Que você aí sofra junto com o protagonista. Então nós temos aqui, We saw that Netflix new drama you talked so much about. Vimos aquele novo drama da Netflix sobre o qual você falou tanto. Próximo, nós temos aqui novamente o classic, com outro exemplo, que vai ser Sandra Bullock is known for her romance films. Ou seja, a Sandra Bullock, ela é muito conhecida por seus filmes românticos. E nós vamos agora para outro gênero de filmes, que vai ser o musical, que são os musicais. Temos aqui, which musical do you like the most? Mamma Mia, Hair or Chicago? Então nós temos aqui, qual o seu musical? Aliás, qual musical você gosta mais? Mamma Mia, Hair ou Chicago? Vamos para o rom-com, que vai ser as comédias românticas, ok? Qual o exemplo que eu coloquei aqui? I want to live in a real life rom-com. Ou seja, eu quero viver uma comédia romântica da vida real. Beleza. Então nós temos aqui os sci-fi, que são os filmes de ficção, certo? Onde o exemplo que eu coloquei aqui no quadro vai ser Special effects in the sci-fi movies have improved a lot in the last few decades.
Don't You Think? Ou seja, os efeitos especiais dos filmes de ficção científica melhoraram bastante nas últimas décadas. Você não acha? E nós temos também os filmes thrillers, ok? Que são filmes de suspense. Então temos aqui, Thrillers Make Me So Jumpy. Filmes de suspense me deixam tão nervoso. Tranquilo, pessoal? Então essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Nós vamos agora para o nosso desafio semanal, onde você vai pegar o seu celular, apontar para o QR Code e você vai ser direcionado para o seu desafio da semana. Bye bye, students! Até a próxima!